Olá, meus amores! Sejam todos bem-vindos a mais uma aulinha com a nossa disciplina de História. Hoje vamos falar um pouquinho sobre as brincadeiras de ontem e as brincadeiras de hoje. Bom, vamos conhecer um pouquinho sobre elas. As brincadeiras de ontem e de hoje. Tem vários tipos, né? A infância é uma fase marcada pelas diversas formas de diversão. As brincadeiras podem ser no tempo da vovó ou podem contar com o auxílio das novas tecnologias. Consideramos isso. Que tipo de brincadeiras vocês consideram mais divertidas, crianças? Aí vocês vão dizer, ah, joguei, ah, celular, ah, boneca. Então, cada um tem a sua opinião, né? Ao brincar, a criança assume papéis e aceita as regras próprias da brincadeira, executando imaginariamente tarefas para as quais ainda não está apta ou não sente como agradáveis na realidade. Aí eu trouxe esse exemplozinho de brincadeira aqui, ó. Vocês devem conhecê-la e lembrar dela, né? Que é a amarelinha, né? Anos 80 e anos 90. Antigamente, as crianças não tinham tantos brinquedos como as de hoje. Por isso, tinha que usar mais a criatividade para criá-las. Então, meus amores, ó, aqui nos anos 80 e 90, não tinha esses brinquedos que tem hoje em dia. Para as crianças brincarem, elas mesmas tinham que confeccionar seus brinquedos, criar algo com suas próprias mãos, como por exemplo, a brincadeira aqui do boliche, né? Antigamente a gente usava garrafas de plástico e uma bola de meia. Fazer uma bola com a meia. Não sei se você, se a mãe ou a avó de vocês já comentaram com vocês. Bola de meia, pegar várias meias e botava uma dentro da outra e formava uma bolinha, ou então uma bola de lã. E colocava as garrafinhas, uma do ladinho da outra, para brincar de boliche. Jogava a bola para ver quem conseguia derrubar o boliche. Hoje em dia já tem os pinozinhos, que é umas garrafinhas que já são prontinhas para ir a bola para o boliche. Eu tenho certeza que vocês já viram algum brinquedo assim, né? Que vem todos os pinozinhos para jogar o boliche. Atualmente, com os avanços da modernidade, a tecnologia trouxe brinquedos que não exige a criatividade das crianças, pois elas já encontram tudo pronto. Como por exemplo, a gente quer brincar com o carrinho, né? Antigamente, os pais ajudavam as crianças a construir o seu carrinho com tampinha, com garrafa ou então aqueles feitos de madeira. Hoje em dia não, você já vai numa loja, já compra o carro que você quiser, né? Ah, eu quero carro com controle remoto, você já encontra lá. Eu quero um carro que anda só, né? De toda forma, tem algum brinquedo que a tecnologia já veio avançando cada vez mais com a sua modernidade. Tem os bonecos também, que hoje em dia já falam. Ela já tem articulação, já são molezinha. Antigamente era boneca de pano, as bonecas mais diferenciadas. E tem também a parte dos jogos, né? Que são utilizados através do computador, do tablet, do celular. Então, são brincadeiras que não requer criatividade. Você senta na frente de um computador, você não vai criar nada, você só vai jogar lá, né? Você não vai utilizar suas mãos para criar seu próprio brinquedo, seu próprio jogo. Já tem lá vários jogos pronto no ponto só de jogar, né? Brincadeiras de antigamente. Eu trouxe alguns exemplos. Esse aqui são a brincadeira da bola de gude, que a gente chama, né? Ou a bila. Jogava lá no chão, fazia um círculozinho no chão, colocava as bilas lá e ia jogar.
Tem a amarelinha também, né? Que é a brincadeira bem antiga. Que ainda hoje tem muitas crianças que resgatam essas brincadeiras, trazendo para o dia de hoje brincar, né? Tem a brincadeira de corda, gente. Tem a brincadeira do piano. Essas brincadeiras são antigas. Hoje em dia é muito difícil você ver crianças brincando desse tipo de brincadeira. Mas, tia, não quer dizer que não tenha. Isso mesmo. Que ainda tem, sim, crianças que gostam de brincar de corda, que solta piano, né? Que os pais ensinam as brincadeiras de antigamente para as crianças de hoje. Não é todos, mas alguma maioria ensinam, sim. São brincadeiras saudáveis, que há interação, né? Que há contato físico, que você precisa de estar em contato com outras crianças, né? Interagindo, conversando, brincando, desafiando. Então, são brincadeiras saudáveis, que faz bem para a nossa mente, para o nosso corpo, exercita todo o nosso corpo. Jogos e brincadeiras de ontem e de hoje. Atualmente, com a evolução, como eu havia dito, a expansão das tecnologias, observamos como os recursos de informática passam a fazer parte do cotidiano das crianças. Desde muito cedo, vocês agora veem até os bebezinhos já usando a tecnologia, né? Neste sentido, é importante refletirmos sobre as influências que os jogos eletrônicos vêm exercendo nas brincadeiras das crianças e sobre o papel dos jogos e brincadeiras tradicionais no seu cotidiano. Olha aqui, ó. Exemplo de duas crianças. Ao invés de elas estarem brincando, né, com um carrinho, com um brinquedinho, né, elas estão com um tablet assistindo. É legal assistir, mas você poderia utilizar a TV, né? Porque você ficaria distante, com o tablet você fica mais próximo, você futuramente vai prejudicar a sua vista, então não é muito legal. Só que a tecnologia vem modificando muita coisa, né? E tem crianças que preferem a tecnologia. Outra brincadeira aqui é o computador. Tem crianças que gostam de estar no computador assistindo, jogando videogame. Essas brincadeiras, vamos ver se tem mais aqui. Tem, olha aqui, ó. Brincadeiras de hoje, tá bom? Os brinquedos e brincadeiras de hoje. Essas brincadeiras, elas não interagem muito, as crianças não interagem muito. Como por exemplo aqui, vou voltar aqui. Você está na frente do computador, você não vai prestar atenção no que está do seu lado, né? Você vai prestar atenção só no computador, no que você está fazendo. O videogame, você está com a pessoa do seu lado aqui, mas você não conversa, porque você está jogando, você quer ver o que você vai fazer ali no jogo. Não interage, você não conversa, né? É muito poucas conversas entre pessoas que jogam em computadores. Esses brinquedos eletrônicos, ele não precisa de um amigo para brincar. Você mesmo vai soltar ele e ele vai fazer tudo só. Esse daqui de encaixe já é bem legal, porque você pode interagir com seu amigo. Você vai montar vários castelozinhos juntinhos. Mas não deixa de ser uma brincadeira legal, todas elas, né? Mas que sempre é bom aquelas brincadeiras onde eu possa conversar com meu amigo, onde eu possa compartilhar os brinquedos com ele, ou mesmo construir os nossos próprios brinquedos. Como na escola. Na escola a gente sempre brinca em grupos, não é? Então é muito bom e mais saudável do que você brincar sozinha, se isolar sozinha. Ah, tia, mas em casa eu brinco só porque eu não tenho irmão. Ah, aí sim. Mas chama a mamãe, se ela tiver um tempinho, papai ou qualquer pessoa que estiver com você, para brincar junto com você. Agora, crianças, vocês vão realizar a atividade do livro de história. Isso mesmo, essa aula chegou ao fim. Vamos responder a atividade da página 41 e 42 com muita atenção. Gostaram do nosso conteúdo de hoje? Falamos muito sobre brincadeiras antigas, né, e atuais,
os brinquedos, né? E o bem que eles fazem, que as brincadeiras fazem para nós, nossa vida, nossa mente, nosso corpo, para um todo, né? Da gente. Chegamos ao fim da nossa aula de hoje. Um grande beijo e até a nossa próxima aula. Fiquem com Deus. Tchau!